I'm
money. They are not close to 10,000 Zlatina. They are not close to Roma. They are close to 30,000 Zlatina. They are not close to para ser usado. Os valores da cultura do direito
pergunta os quatro poemas da sua teoria do labirinto. Hoje, se bem fazer de mim, eu posso tirar os metodológicos. Primeiro, o texto diz que toda teoria do direito é uma teoria derivada de atos teóricos. Direito positivo é exclusivamente direito texto teórico. Não pode ser um pressuposto na frase. Batido na frase do texto entendimento, é importantíssimo na aula de casa, porque justamente como aluno, na sua fase de casa, em que existe toda uma discussão sobre o certo do barbarismo na aula de casa, esses vão ser os pressupostos que mostrarão que, na verdade, aula uma norma não existe do pensamento, não existe desenvolvida para a prova geral, mas sim desde que existe um outro posto para o navegador. Segundo pressuposto, o primeiro do relativismo. Paulo está convencido, e isso é parado também em toda a sua obra, de que não existe uma norma única, não existe um arcabouço de valores únicos, um arcabouço de valor único, parado, e específico, que possa virar, e assim, virar, determinados ordenamentos jurídicos. O terceiro, e muito importante, pressuposto, é o dono ou o conhecimento sobre as duas categorias ser e dever ser. Paulo, na verdade, era um dos grandes problemas que surgiram com seus comentadores, se utiliza o ser e dever ser como categoria para a descrição. O pai, no final das contas, é a categoria para descrever o fato, o dever ser é a categoria para a descrição da norma jurídica. E por fim, como quarto pilar, é importante, e essa sim, diretamente ligada à matéria, tornar a objetividade da ciência do direito. A ideia de que, pela ciência do trabalho do direito, pressupõe uma descrição objetiva e imparcial. A partir do que é bem separado, é que nós então saltamos para o ordinário. Que existe muita tentativa de perceber como é que esse pressuposto metodológico se encaixa em obra que vai ser desenvolvida por uma história, que é exatamente a descrição do ordenamento jurídico. E a estrutura, como ele escolhe um conceito fundamental, um conceito de validade, o lado mostrando que Paulo não existe do lado monolítico, mas existem diferentes casos, ao menos quatro casos, do Alexandre de Longe, a 1913, 1913, 1920, na longa fase, 1920, até 1962, e 62 até 1973, quatro casos em que Paulo vai tentando evitar, limar, mas como a sua teoria, que é uma discussão de direito em concreto, de questão de camada de física, de transcrição, de como é que a partir desses pressupostos metodológicos. Outro dado, então, é um comportamento chamado balanço, para que saber em que medida está aumentando o sucesso ou o insucesso da sua empreitada. Quais são os pontos que ficam na base? Quais são os pontos que, na verdade, são preenchidos pelo autor? E aqui eu tenho a questão, né? Vou participar todas as caras da oportunidade de discutir e aprofundar na questão da relatividade, né? O trabalho, né? Da possibilidade ou não de resposta à pergunta porque o direito é obrigatório. Dentro desse quadro, é preciso ver o trabalho, é dentro desse quadro, a tese para a minha vida. Bem, agradeço então ao Dr. Gabriel Miguel Dias pela apresentação do seu trabalho. Nós teremos mais tempo para debater até 15 minutos, como ele disse, ele nos passou.
Com o
uma farinha da interpretação do direito. Então, ele bastava a garantia do direito, ele bastava a validade das normas, mas ele não estragou, como por exemplo, um autor mais moderno, como o Arthur Lucas, que é o atual organizador, inclusive da obra completa de Rastado na Alemanha. Então, se importava a farinha da interpretação da norma. No qual eu falo de justiça. Porque ele não tem uma interpretação. Então, ele era funcionário público, para os juízes, para o operador do direito, ele esperava a possibilidade de adotar a norma, de adotar talvez a sua validade constitucional, mas ele diz muito pouco sobre a conteúdo daquela norma. É uma interpretação. Então, quando pega um relato de culto, ele vai fundamentar a Constituição. Qual é a extensão desse artigo? Qual é o verdadeiro sentido? E a tese se quebra. Ele não chega a esse ponto. Ele não divulga uma tese profunda. Então, quando se trata dessa crítica, ele diria duas coisas. Primeiro, essa extensão deve ter sido da purificação do supertório presente. É uma extensão. Do ponto de vista de uma relação ética, eu diria que existem outras ciências, outros meios para essa crítica. Então, você não precisa, enquanto jurista, se misturar o critério de cada vez, naquela mistura, na grande sopa, que na verdade vai revelar o resto do trabalho, de quem tem trabalho na sociedade. Então, nesse ponto, eu repito, eu dou muito a ver das questões, muitas vezes, um pouco. As acordadas do operador do direito. Eu sou a Fernanda Messi. Eu vou falar com vocês inicialmente, eu converso com todos vocês, o Roberto, que está aqui para debater esse novo, o sensual do doutorado anual, produto de doutorado. Eu estou esperando na leitura do livro de localizar os partidários da constante. A questão é, mas eu vou falar um pouco relevante para esse. É um cuidado pelo espectador de que, quando na verdade o pai começa a produzir os trabalhos, o Matheus já é um grande fotográfico da Universidade Alemã, era um ápice de investir da carreira dele. Alguns trabalhos, né, nessa. Né, do contexto da Universidade de Sociologia, que é o Roberto Tavares, a técnica entrada no pensamento do Roberto Tavares, que é conduzida, né, uma técnica sobre o caso da técnica, realizada numa época muito boa, a ordem positiva que o Roberto Tavares, né, junto com aquela capítulo, um capítulo que mostra que tem uma parte de entrada com o sistema de pensamento. Mas a minha intenção é toda uma relação de cientistas sociais e evolucionários diferentes, né? Uma coisa história diferente da nossa origem. Então, eu busco de construir uma teoria geral. E aí, esse pacto, eu estou falando do trabalho do Gabriel, eu creio que o Gabriel conhece, eu faço que isso é o pensamento que a gente precisa de diversos grupos, né? Que a gente tem a teoria do direito. Eu vou fazer um debate que está com a minha gestão para o pessoal
Principalmente os americanos,
na minha visão, eu acho que não contribuiu muito para isso, é uma discussão muito forte no direito, no mundo da alimentação, sobre o que uma norma é bem-vinda. Mas o que se chama é mal traduzida, diria eu, aqui para o Brasil, exatamente. Eu vou falar isso no sentido forte, né? O que foi dado para você para realizar um grupo de alimentação? O que foi dado para você na norma posta aqui pelo Congresso Nacional? Já foi errada, né? A senhora chamada, né? Então, claro, uma resposta que pode se calcar no fenômeno sociológico, uma resposta sociológica, uma resposta inclusive valorativa, ela pode, no momento, já esbarrar em problemas muito claros, né? Por exemplo, uma norma que trata de algum tema valorativo que não tem uma mudança na federação, naquele país, naquela nação, para usar um termo um pouco mais para as pessoas, né? Um tema novo, né? Você tem uma situação em que uma norma está emitida e ainda precisa de tempo para se estar implementando, para ver como é a efetividade. E aí, no caso, o tema da eficácia, o tema da valoração, está afetado em grande medida. O tema só permanece no sentido específico, o que para isso não é possível ter uma norma eficaz que seja uma opção. Mas o que é eficácia que o Brasil está tratado? Então, para mim, é dificuldade. Como vamos tornar essa questão? Como é que uma norma é ideia? Para o norma correr, não é para uma norma que é uma obra, mas o homem sempre vai recorrer com uma norma fundamental. Porque a fundamental é que é uma coisa que é uma norma da área, cada questão é muito para essa área do texto. Eu quero uma força. De vinculatividade, de vinculação de força, é uma norma fundamental, mas ela não tem tanto esse caráter. Eu sou uma norma fundamental, ela é bem melhor que o problema de normatividade forte, da tendência para responder com força, né? com detalhamento. Essa é a normatividade forte, mas eu tenho a concepção de vários que já tem, assim, de uma norma fundamental, de concepção própria. Ele se utiliza de uma concepção tanto que nada mais que um reto, porque tanto quanto você vai ter a transformação de um novo caso. Agora, se precisa estar mais pelo comandado, é que eu tenho que analisar no sistema jurídico de ladrões ou no ordenamento jurídico básico da comunidade da federação. Então, você vai escolher qual você vai escrever. Não é um caso que tenha vinculação para a parte próxima. Mas o novo é um pressuposto científico. Bem, nós vamos voltar a um rápido intervalo. Gostaria de lembrar que o nosso trabalho do Dr. Gabriel Nogueira Gomes, que fez o segundo direito da Câmara Geral do Direito, na área do Rastrelli, foi o primeiro na Europa, no ano de 2004, né? Como melhor fase de direito neste ano, como o senhor, foi em 2004. É rápido, então, em seguida, estaremos de volta com os debates com o programa Academia. Até já. Que a minha área de atuação.
Thank you.
e chama a mulher para sua nova orientação. Então, a relação de homem e causa na volta do sistema de forte ou durante o saco da mulher de mim. Então, se você quer uma palavra, uma palavra que se você quer uma palavra para a palavra de durante, para a nova, você está pensando nisso, como as novas têm para nós, mas não tem nada. Thank you.
muito para o cinema, mas não é um ator do tanto de pés. Não, então, pois é um ator que não se acalma, mas se coloca para o mesmo responsabilidade. Ele muda muito bem para os momentos de alimentação, para os momentos de criação de um novo mandamento, né? Para a mesma letaria, o outro próprio. Thank you.